queridos, vocês estão no meu local de trabalho, onde eu trabalho. Aqui é uma indústria farmoquímica. Ela fabrica princípios ativos de medicamentos e suplementos alimentares. Mas eu não convidei vocês para virem aqui à toa, não. Nós vamos tratar sobre um tema que envolve tanto aqui essa fábrica como a curiosidade de vocês. Hoje nós vamos descobrir tudo, tudo sobre whey protein. Desde como ele é fabricado, por isso que vocês estão aqui, para vocês entenderem um pouco, até os seus benefícios, vantagens, verdades e mitos. Hoje vocês vão sair daqui sendo doutores em whey protein. Bom, primeiramente eu quero explicar por que eu convidei vocês para conhecer aqui a fábrica. Essa fábrica especificamente, apesar de fabricar muitos princípios ativos de suplementos, ela não fabrica whey protein. Whey protein é fabricado em alguns países como Estados Unidos, Europa e China, mas aqui no Brasil não existe nenhuma fábrica de whey protein. Mas você encontra aqui, e nós filmamos para vocês, alguns equipamentos que fazem parte da fabricação do whey protein, que faz parte da constituição, como um reator químico, por exemplo, que vocês vão ver aí nas imagens, como um misturador aquecedor que vocês vão conhecer, só para vocês tentarem enxergar como é que funciona o whey, como que seria uma fábrica de whey protein. Agora, galera, vamos primeiramente entender algumas coisas muito importantes sobre o whey protein. Primeiro, o whey protein, ele vem do leite. Ela é a proteína isolada, concentrada ou hidrolisada do leite. Você tira somente a porção da proteína do leite. Como é que é feito isso? Vamos voltar lá para trás. Imagina a vaca sendo ordenhada. Imagina essa ordenha indo para um local de fabricação de queijos. Por um processo químico, você ataca com enzimas esse leite. E esse leite sofre uma separação, onde você tem ali o que eles chamam de coalhada, na indústria chamada de coalhada. Essa coalhada é utilizada para a fabricação dos queijos. Separando essa coalhada, você tem um líquido que se chama soro. Está ali o whey protein. Então nós podemos dizer que o whey protein, ele é um subproduto da fabricação de queijos. Antigamente as pessoas não sabiam o que fazer com isso. E eram utilizados até para a fabricação de ração animal. Com o tempo, eles conseguiram descobrir que você conseguiria tirar desse líquido a proteína mais pura do leite, muito rica em aminoácido. Para vocês terem uma ideia, a concentração de aminoácidos da proteína do leite é maior do que a do ovo, é maior do que a da soja, é maior do que a do trigo, de vários outros alimentos. Quando você tem a retirada dessa coalhada, que é a fabricação do queijo, e a saída desse líquido, o soro, esse soro vai para a indústria. Aquela indústria que eu falei para vocês que fabrica whey protein aí pelo mundo. Lá, eles vão utilizar dois processos para fabricação desse whey protein. Para transformar esse soro, esse líquido, em pó, no pó proteico. Existem dois tipos. Um processo chamado ioexchange. Esse processo chamado ioexchange, ele é nada mais do que um aquecimento desse líquido. Você vai ferver esse líquido, atacar quimicamente esse líquido com algumas substâncias químicas e enzimas e transformar daquele líquido a porção mais importante, que é a proteína. Dentro do soro não tem só whey protein. Tem gordura e traços de lactose. Lactose é aquele carboidrato do leite que todo mundo não quer saber dele. Por que ninguém gosta da lactose? Qual é o problema da lactose? O problema da lactose está muito vinculado à digestão, gente. A digestão da lactose é uma digestão complicada, porque depende de uma enzima que o seu corpo produz chamada lactase, que com o passar dos anos, a lactase vai diminuindo. A sua produção de lactase vai diminuindo e a sua capacidade de absorção desse leite vai também atrapalhando. Quando a lactose, que é o carboidrato do leite, não é bem digerido, você tem um desconforto gástrico.
barriga estufada, mal-estar, gases. Isso não colabora na construção de um físico bonito, mas também não colabora também na questão da saúde. Por isso, muitas pessoas aboliram o uso do leite. Agora, podemos entender que o leite e o whey protein são a mesma coisa? Não. Voltando para o processo de fabricação do whey protein, nós temos um segundo processo, que é um processo chamado por troca iônica. Esse processo é um processo construído a frio, onde esse soro vai passando por vários filtros, vários processos mecânicos, sem uso de aditivo químico nenhum, até você transformar esse soro num pó puro. Renato, todo whey protein tem lactose? O whey protein só serve para o praticante de atividade física? Eu vou ficar grande com whey protein? Será que uma pessoa que quer uma fonte de proteína, ela pode tomar whey protein ou ela vai ficar marombada? Galera, entendam uma coisa. Proteína do soro do leite, que é whey protein, e musculação não necessariamente caminham juntos. Um ser humano precisa de proteína por uma questão de saúde, não por uma questão estética. E não existe proteína mais prática para você carregar numa bolsa do que whey protein. Muitas pessoas que têm uma alimentação deficitária de proteína, porque tem uma vida muito agitada, porque não tem tempo para almoçar ou fazer as refeições nos horários certos, utilizam o whey protein como uma fonte de proteína saudável para manter um corpo saudável, não necessariamente um corpo marombado. Então, por que tanto praticante de atividade física usa whey protein? Porque uma pessoa que quer um corpo saudável, mas um corpo esteticamente bonito, precisa também de muita proteína. Mais proteína até do que uma pessoa sedentária. Quer coisa mais fácil do que uma proteína de rápida absorção, livre de ou qualquer outro nutriente do que whey protein? Ah, Renato, mas eu posso comer um filé de frango? Pode. Ah, mas eu posso comer uma omelete de claras? Pode. Mas você também pode tomar whey protein numa garrafinha em 2 minutos. Quais são as vantagens do whey protein em relação às outras proteínas? Primeiro, um whey protein, principalmente o isolado, a fase isolada que eu vou explicar para vocês o que, que é, ela tem uma absorção muito rápida, uma concentração de aminoácidos essenciais, que é esse que o seu corpo precisa, altíssima, das maiores entre a natureza, e principalmente a comodidade de você levar numa garrafinha e fazer uma refeição de proteína na hora que você precisa, ou pós-treino ou durante o dia. Quais são as desvantagens do whey protein, Renato? Para a pessoa que é intolerante à lactose ou para a pessoa que não quer alimentação nenhuma com lactose, porque não quer a lactose na dieta dela, até por aqueles problemas que eu expliquei no começo do vídeo, o whey protein ideal, livre de qualquer contraindicação, é o isolado. Existem 3 tipos de whey protein. O isolado, o concentrado e o hidrolisado. O isolado, ele é uma fase muito nobre do whey protein. Tudo isso está vinculado ao seu processo de fabricação. Essa fase nobre, ela tem altíssima concentração de aminograma, é uma proteína que já está quebrada, que a gente chama de pré-digerida, então a absorção dela é muito rápida, o desconforto gástrico da absorção dela é quase zero, ela praticamente não tem lactose, um bom whey protein isolado pode ser utilizado por pessoas até intolerantes à lactose, para você ter uma ideia, e a concentração de gordura dela é praticamente zero. Esse é um exemplo de um whey protein isolado. Aqui você só tem a fase isolada do whey protein. Esse produto, por exemplo, da 3VS, que é a marca que patrocina a ABTV, é um produto que contém não só a fase isolada, como naquele processo de fabricação que eu disse para vocês, sem aditivos químicos e aquecimento. É feito por dupla filtragem, não por ion exchange. Renato, e o whey protein concentrado?
Whey protein concentrado, ele é rico em proteínas também. Ele é rico em aminoácidos também. Só que ele já tem traços de lactose e uma pequena concentração de gordura. Ele não é totalmente whey protein. Isso faz parte da fabricação. Vamos dizer que no processo de fabricação ele não é a parte mais nobre. Pode ser ingerido? Pode. Vai me trazer bons resultados? Vai. Mas o custo-benefício dele é diferente. O whey protein isolado é mais caro justamente por isso. Agora você entendeu porque ele é mais caro. E o whey protein concentrado, ele é um preço mais acessível. Mas ele também é uma boa fonte de proteína. Esse é um bom exemplo de um whey concentrado. Renato, basicamente o que difere o whey concentrado do isolado é isso? É isso. O whey concentrado, ele não foi pré-digerido, então a proteína aqui está bruta, ela não foi quebrada. Ela tem traços de lactose e traços de gordura. A concentração de proteína dela é a mesma que o isolado? Não. Porque todo alimento, ele tem uma composição centesimal, um percentual. Se esse produto tem um percentual de lactose e um percentual de gordura, automaticamente esse produto é mais concentrado, porque ele não tem nem lactose e nem gordura. Renato, só existem esses dois wheys? Não. Existe um terceiro tipo de whey protein, que se chama hidrolisado. Que, tal qual o isolado, ele já vem quebrado em pequenas frações peptídicas, que faz com que esse whey já seja também pré-digerido. Também muito rico em concentração de proteína, baixo teor de lactose e baixo teor de gordura. Mas o que você mais encontra por aí é o concentrado e o isolado. Agora, quando você vê aquele 3-whey, é justamente isso. É uma combinação, é um blend entre o isolado, o hidrolisado e o concentrado. Renato, qual você recomenda? Eu recomendo aquele que caiba no seu bolso. Porque uma boa fonte de proteína como whey protein, para quem pratica atividade física, é muito bem recomendado. Para quem precisa de uma alimentação rica em proteína porque não consegue fazer todas as refeições de proteína que um nutricionista, por exemplo, prescreveu, também é recomendado. Ele não é recomendado para o praticante de atividade física, ele é recomendado para todas as pessoas. Muitos médicos prescrevem whey protein até para gestantes, ou seja, vamos dizer que o whey protein é um excelente suplemento proteico. É muito importante que as pessoas não conciliem o whey protein com as alergias vinculadas ao leite. 85% da população tem algum tipo de alergia a algum componente presente no leite. O leite, ele é muito mais rico em componentes do que gordura, proteína e carboidrato, como nós imaginamos. Agora, precisamos entender que um whey protein como isolado, por exemplo, sequer tem traços de carboidratos. Por isso que nós trouxemos esse vídeo para vocês. Eu ando vendo muita coisa na internet, muitas críticas sobre o whey protein, principalmente por pessoas que não buscaram embasamento técnico na fabricação do produto. Por isso que eu convidei vocês para conhecerem uma fábrica de princípios ativos de medicamentos e suplementos. As pessoas muitas vezes se baseiam em informações gerais, mas se esquecem das informações técnicas e científicas. E são essas que vão trazer o conteúdo correto para vocês, que é o nosso objetivo aqui na BTV. Nosso objetivo aqui na BTV é trazer esse conhecimento técnico para vocês, para que vocês possam sempre tomar a decisão correta sobre usar ou não um suplemento. O whey protein hoje vocês já sabem. Um isolado, por exemplo, sequer tem traços de lactose. Então, como uma pessoa alérgica à lactose pode ter problema com whey protein, se o isolado é livre de lactose? Se o whey isolado só tem apenas a proteína presente no leite? E, cientificamente falando, a proteína do leite é uma das mais adequadas para o ser humano. O ser humano foi feito para tomar leite a vida inteira? Não. Não sei se vocês sabem, mas o único animal que toma leite após a fase adulta é o ser humano. Todos os outros animais não tomam mais leite. Agora, dizer que o whey protein ou até mesmo o leite faz mal é condenar um alimento muito rico em uma série de vitaminas, minerais e proteína
que você, de repente, não tem conhecimento científico para isso. Talvez para uma determinada pessoa o leite não faça bem. Talvez para uma determinada pessoa até uma proteína tão bem digerida como whey protein não faça bem. Mas, no geral, o leite ainda é uma excelente fonte de cálcio, de fácil absorção esse cálcio. Previne sim a osteoporose, porque é uma das melhores formas de você complexibilizar o cálcio no organismo, e complexibilizando o cálcio no organismo, você tem riscos menores de osteoporose. O whey protein isolado não tem lactose, eu acho que é a quarta vez que eu estou repetindo isso para vocês. Não tem gordura e tem proteínas com um aminograma maravilhoso, riquíssimos em aminoácidos essenciais. E o mais importante, o whey protein não é para maromba, o whey protein não é para ficar forte. O whey protein é uma fonte de proteína. O que vai deixar você forte é a sua rotina de treinos, uma alimentação sempre adequada e rica em proteínas, talvez, provavelmente, muito mais rica em proteínas do que uma pessoa sedentária. E o mais importante, a sua força de vontade. Eu espero, meus queridos, que eu possa ter esclarecido um pouco sobre o que é o whey protein. Espero que vocês tenham matado a curiosidade de alguns equipamentos na fabricação desse produto. E estamos aqui sempre para tirar a dúvida de vocês. Vocês estão sempre conosco, tá bom? Uma boa tarde para vocês. Agora eu vou voltar a trabalhar, que meu dia ainda não acabou. Tchau, tchau.